Você já viu um macaco correndo da chuva? Parece até que eles são feitos de açúcar. Mas, na verdade, tem uma explicação muito mais curiosa por trás disso. A pelagem de gorilas, chimpanzés e macacos não é à prova de água como de outros mamíferos, o que os deixam suscetíveis à hipotermia. Além disso, chuvas fortes tornam difícil de ver o ambiente. Abafa os sentidos, deixa mais difícil de se locomover com segurança e identificar predadores. Então, eles não são feitos de açúcar. Esse comportamento é evolucional para sua proteção, já que mesmo na selva, uma chuva pode ser vida ou morte.